Olá, amigos que acompanham a boa programação da TVAL. Já estamos no ar com edição extra, nosso ponto de encontro para dar visibilidade ao que é notícia na Assembleia Legislativa e repercute na sociedade catarinense. Economia, tecnologia, saúde e habitação foram temas que marcaram a semana no Parlamento e fazem parte do programa de hoje. Conosco, Estela Benetti, ela que é jornalista do Diário Catarinense do Grupo NSC e João Paulo Messer, do Grupo ND de Criciúma e todo o sul do estado. Estela, muito legal estar compartilhando de novo esse espaço contigo. Obrigado por ter aceito o convite. Seja muito bem-vinda. Oi, Alexandre, eu que agradeço. É ótimo fazer esse programa com vocês. E um oi também para o Messer. João Paulo Messer, seja muito bem-vindo. Eu sempre digo que quase nós estamos numa união estável, porque, por coincidência, todos os últimos programas que eu participei, o Messer estava aqui com a gente. Isso abrilhanta muito o nosso debate, como a Estela. Obrigado por ter aceito o convite da produção aqui. Seja muito bem-vindo. Opa, é sempre um prazer, Alexandre. Bom estar contigo aqui, com os colegas, com a Estela. Não é a primeira vez que eu também tenho o privilégio de estar aqui com a Estela nesse debate, na TVAL. É muito importante, afinal de contas, nós estamos todos os dias debatendo esses assuntos em nossos veículos, né? E a gente acaba centrando tanta informação, eu disse, acho que usei a expressão na última vez, que a gente acaba sendo um catalisador de informações, acaba formando opinião em cima de tantas outras aqui. E aí a gente tem a oportunidade também aqui na TVAL de discutir um pouco esses assuntos que estão no nosso dia. É um prazer muito grande estar com vocês de novo, Estela e Alexandre. Que legal, bom debate para nós. E a ideia é aprofundar alguns assuntos. Eu quero começar falando talvez no assunto que mais impacta, né, na vida de todo mundo, no nosso bolso, que tem sido a medida provisória que o governo do estado, que está tramitando na Assembleia Legislativa, reduzindo a alíquota de ICMS para os combustíveis, para a energia elétrica. Mas antes de perguntar sobre isso, num primeiro momento, eu quero fazer uma avaliação, voltando um pouco à origem disso tudo, né? A decisão do governo federal de baixar os impostos federais, a mudança no Congresso Nacional. Como é que vocês avaliam, e Estela, ainda mais você que é especialista no assunto, que entende bastante, como é que você avalia? É realmente uma medida eficaz? Vai ser só um paliativo? Qual é a sua avaliação? Olha, mestre, ela é, a princípio, a gente vê na prática que ela foi uma medida eficaz para reduzir um pouco os preços dos combustíveis, tanto que a gente está com redução aqui de R$1,00, pelo menos, um litro da gasolina. A gente teve redução, o diesel está com preço alto ainda, mas que não está bem explicado aí. Mas ele atingiu esse objetivo, só que foi de uma forma muito complexa, tumultuada, e a gente prevê que as consequências serão mais complexas ainda, porque a gente está... O mundo todo, quando tem uma grande crise em uma área, no caso dos combustíveis, o mundo, enfim, cada país busca uma solução e muitos buscam um subsídio, uma ajuda para todo mundo, para todos os consumidores, para aquele período específico, ou para consumidores específicos. E o que aconteceu aqui no Brasil foi uma redução para todos os consumidores, de uma forma meio tumultuada, pegando carona numa decisão do STF para Santa Catarina. E aí isso vai dar um abalo muito grande nas finanças estaduais e municipais. Essa MP que reduziu a alíquota do ICMS do combustível no Brasil todo de 25% ou 30% para 18%, 17%, no nosso caso aqui é 25%, para 17% no caso da gasolina, no caso da energia e telecomunicações. Ela foi baseada numa decisão que apresentaram um processo, uma ação das lojas americanas contra o governo catarinense, que estaria cobrando 25%, que não é para insumos essenciais, que seria telecomunicações e energia. Então, esse processo demorou, tramitando no STF, e o STF, no final do ano passado, aprovou e deu perda para o governo catarinense, mas só que ele deu um prazo para negociar, assim, o governo conseguiu passar para entrar em vigor essa medida em 2024. Então, a gente teria só Santa Catarina todo 2023 para nos adaptarmos. Aí,
De repente entrou esse negócio lá, um projeto do governo federal para reduzir o combustível, ele pegou essa carona e reduziu para todo mundo, de uma hora para outra, esse valor grande, que é a grande arrecadação de todos os estados. Nós somos um estado rico, nós somos a Suíça brasileira, nós estamos com uma economia extremamente diversificada e, a princípio, Santa Catarina vai conseguir levar as contas adiante, assim, provavelmente no positivo. É o que se espera, é o que o governo anuncia. Mas temos muitos estados com dificuldades. Então, e essa dificuldade vai crescer no ano que vem. Então, a gente não sabe até que ponto isso vai gerar ou não uma grande crise no Brasil, Alexandre. João Paulo Messer, sua avaliação inicial. Olha, Alexandre, a Estela, acho que, bom, é a nossa referência até no jornalismo, é quando a gente entra nesses assuntos de economia, eu brinco muito, Estela e Alexandre, com os colegas mais jovens que estão chegando aí, que a gente demora um pouco no jornalismo para gostar dessa editoria, né, de economia, porque é muito difícil de ser compreendida, além da dificuldade que a gente tem no mundo das fontes, né? É difícil construir fontes nessa área de economia. Normalmente, a gente fica com muita informação oficial. Mas, apenas fazendo esse registro aqui de chegada, a Estela falou aqui da questão das consequências. Nós vamos ter, inevitavelmente, essas consequências. Elas, neste momento, estão sendo utilizadas, em algum momento, por uma questão política também, para o debate político, pelo período em que isso está acontecendo. Então, eu tenho dúvidas também para onde nós caminhamos. Eu vejo necessidade nessas medidas. A Estela tocou também na questão da origem disso tudo aqui em Santa Catarina, abrangendo também energia e comunicações. Olha, discutir e dizer que energia e comunicação não estão nos mesmos patamares do combustível hoje, de prioridade absoluta, como produto de insumo para qualquer segmento, é desconhecer a realidade, né? Ou então tentar distorcer ou promover qualquer tipo de alternativa para postergar o debate sobre o assunto. Eu creio que não se tinha outra alternativa. Em todos os governos, a gente tem medidas emergenciais adotadas, e é bastante grave a questão nos combustíveis. Então, consequências a gente vai ter com certeza. Agora, de fato, já deu para perceber até uma maior circulação de veículos, até uma pequena mudança nesses últimos dias. Até quem contabiliza esses veículos nas rodovias tem percebido isso e tem anotado isso. E como é interessante o psicológico da pessoa, né? Porque daí baixa um pouco, todo mundo corre para o posto, parece aquela coisa maluca de uma economia meio estranha. Estela, aproveitando o teu conhecimento, a gente percebe uma queda no preço do litro, no preço do barril do petróleo no mercado internacional. O que está acontecendo? O que, que essa queda, como é que essa queda representa, pode vir a representar para nós aqui no Brasil? E por que você entende que o diesel não entrou nesse pacote? Olha, essa redução do petróleo no mercado internacional, ela está acontecendo por uma consequência geral dessas crises que a gente teve da pandemia, que ainda continua, principalmente abalando a China, que a China está promovendo lockdowns em cidades para evitar a disseminação da pandemia, e também por causa da guerra na Ucrânia. E, então, isso gerou uma inflação muito grande no mundo, né? Aumentou o preço de todas as commodities, principalmente o petróleo, gerou uma inflação grande, e aí os países, os bancos centrais, que são os controladores da inflação, porque a inflação ela é muito danosa para economias e principalmente para os mais pobres. Então, existe um consenso mundial de que você tem que controlar a inflação de qualquer jeito, é prioridade controlar a inflação. E os bancos centrais estão controlando, o Banco da Inglaterra elevou o juro, os Estados Unidos também, o Banco Central Europeu está elevando agora por esse período, enfim, todos os países, grandes economias estão elevando os juros,
e a expectativa de que nós vamos ter uma recessão em função dessa ação ordenada de bancos centrais para reduzir os juros e para reduzir a inflação, consequentemente. Então, existe um consenso de que realmente o mundo vai entrar em recessão. E aí temos dificuldades também na Europa, por exemplo, a Alemanha, que tem uma compra direta de gás natural da Rússia, está tendo dificuldades, talvez tenha que fazer racionamento de energia. A Itália está com uma grande seca. Então, tem esses, enfim, diversas dificuldades que levam a ideia de que nós vamos ter uma recessão realmente, e aí isso derrubou preços, e está derrubando não só o preço do petróleo, né, mas também outros preços. Mas aqui não chegou ainda por alguns motivos. Um é que a gente tem no câmbio o outro fator, né, de aumento do combustível, e o nosso câmbio ele teve uma alta assim, em função dessas turbulências políticas, ele está muito instável, está muito volátil e aumentou um pouco. Então, aí, isso não dá para a gente reduzir o preço imediatamente, essa redução de preço não chegou. Outra coisa que não caiu o preço do diesel, porque também todos os estados eles têm uma alíquota menor. Por exemplo, Santa Catarina, nós tínhamos já a alíquota do diesel em 12%, e ela ficou mais ou menos, aumentou, acho que foi para 12,5% nessas medidas do governo federal, e o governo federal também promoveu uma redução de PIS e COFINS no combustível, que acabou não chegando muito no diesel, porque o diesel ele teve reajustes diferentes, porque ele é mais caro para processar, ele é uma produção mais complexa, ele tem uma oferta menor no mercado, e ele tem, tipo, nós temos que importar 30%. Então, tem, assim, o mercado não consegue explicar ainda por que o diesel não caiu, até o governo catarinense também não consegue explicar por que não caiu, mas ele tem uma complexidade maior, a expectativa é de que ele realmente caia daqui a pouco, mas o preço está lá em cima ainda. Eu quero ouvir de vocês dois, começando pelo Messer. Agora, de fato, a gente está sentindo a redução nos postos de combustíveis. No momento que nós estamos aqui, mais no contexto político, creio, e menos no contexto real da economia. Agora, inclusive a Estela tocou na questão da Suíça, somos a Suíça brasileira, nós temos que levar em conta também esse aspecto, que é uma realidade econômica diferente. Inclusive nós aqui do Sul, com alguma frequência, temos tido levantamentos que mostram que nós temos a gasolina, especificamente a gasolina comum, mais barata no estado. Há poucos dias, levantamento nesse sentido foi feito pelo Procon de Florianópolis, indicando esse valor no combustível. Agora, de percentual, o que a gente tinha era o que a gente tem esse percentual de 25%. Os fatores que aí contribuem, me parece, que são menos influência do próprio governo, aqui pontualmente, quando se tem a redução, aliás, o percentual em cima dos combustíveis. Então, o que a gente teve, de fato, foi essa redução de 25% para 17%. Acho que não tem muito que sair disso, pelo menos é a minha interpretação. Estela, nos ajuda a entender qual é essa redução, porque eu tenho ouvido algumas entrevistas do governo do estado que ele insiste nisso. Não, que nós já praticávamos um modelo diferenciado de taxação, que a gente já estava aplicando isso, que o impacto não é tão grande. Mas, de novo, eu insisto que a gente tem percebido que teve um impacto, né? Como é que vai ser a repercussão disso ali na frente, a gente ainda não tem claro. Olha, na verdade, o que o governo estava fazendo desde outubro, ele tinha congelado um valor, todo o Brasil meio que congelou um valor para tributar o ICMS. Então, mesmo que a gasolina fosse vendida a R$ 7,00, o governo do estado estava cobrando ICMS em cima de R$ 5,77 por litro. Então, ficava um valor na prática, isso significava um valor menor de ICMS entrando nos cofres do estado, equivalia a uma alíquota aí de 18%. Mas nem o que a gente tinha de informação também é que nem todos os postos estavam repassando isso, que os postos estavam com outras dificuldades de custo e eles ficavam, enfim, eles acabaram cobrando um combustível mais elevado, mesmo com essa alíquota menor do governo do estado. Agora, a tributação sobre a gasolina com relação a cada litro é R$ 5,57, considerando uma média dos últimos 60 meses. Então, também está um valor mais baixo, por isso que o governo acredita que agora está tendo essa redução, está tendo esse
impacto, considerando esse preço de 4,6, mais ou menos. E outra coisa que teve influência é que o governo federal também cortou o PIS e COFINS. Então, quando o governo do estado, ele, dia 1º de julho, ele adotou essa MP, disse, ó, a MP está em vigor, a gente reduziu as alíquotas aqui de combustível, um dia ou dois antes a gente começou a ter redução do preço do combustível, mas aí informaram que seria o impacto da redução do PIS e COFINS do governo federal, que começou enfim, a ter efeito também sobre o preço do combustível, porque, né, a gente teve redução do ICMS e redução dos impostos federais também para reduzir os preços dos combustíveis. E por isso que está agora nesse, enfim, mais ou menos R$1. A expectativa da Fazenda do Estado é que o combustível não vai baixar mais do que R$5,80, que é um preço que está sendo cobrado aqui em Florianópolis, na Avenida Mauro Ramos, que tem um posto famoso aí que sempre cobra mais barato por uma série de condições dele, tem prédio próprio, enfim. E aí o preço está mais ou menos isso, diz que não vai baixar mais que isso. Mas aí contando já todos essas reduções de preço de tributos que estão impactando na gasolina. Estela, antes de passar para o mestre, só ainda uma pergunta no plano nacional. Você acha, se discute muito a política, né, da Petrobras, da questão do lucro, da competitividade do mercado internacional. Vê alguma perspectiva a médio e longo prazo de uma mudança nessa política da Petrobras? Ela tem algum sentido ou é apenas retórica de política? Olha, essa mudança, eu já tentei entender várias coisas assim, mas é um assunto bem complexo, e pela lógica que eu percebo, considerando o mercado como um todo, é meio difícil mudar essa política. Por exemplo, no caso do diesel, a gente tem importação de 30% do diesel, porque a gente não produz no Brasil. Então, tu tem um impacto do preço internacional. A Petrobras, ela responde por 70% do diesel consumido no Brasil. Aí, se você tem um controle maior, enfim, considerar os preços internos, sempre se fala, vamos considerar somente os preços internos da Petrobras para ela ter um preço nacional e não ter esse impacto do preço internacional. Aí tem essa questão, e tipo, nós temos a maioria dos acionistas da Petrobras, a maioria é do mundo, né? Muitos de qualquer país do mundo, então eles querem que o preço seja internacional. E também tem essa questão da oferta menor, que tem que importar. Se você pratica um preço mais baixo internamente, você tem que compensar esse importado que vai vir com o preço internacional. Então, você vai ter que ter uma conta para pagar a diferença do importado. Eu acho meio difícil mudar, assim, sei lá, é possível até, mas é muito complexo mudar, tem uma série de regras. Tanto que o governo federal falou, e, por fim, ele optou por reduzir o ICMS, que também é uma coisa muito complexa, mas ele achou mais fácil e mais rápido fazer isso do que mudar a base de preço da Petrobras. Nós temos outros preços dolarizados no Brasil, tipo commodities, a gente exporta arroz, quer dizer, soja, milho, principalmente, e arroz, são todos preços dolarizados e é complexo você mudar isso. Então, eu não tenho ideia assim de como ficaria o mercado, enfim, se a gente tem condições de suportar uma mudança dessas ainda. Para encerrar esse bloco, quero ouvir o mestre, depois a Estela, sobre a questão que a Estela até falou no começo, do impacto para o governo, para os cofres do governo, para os cofres da prefeitura. Mestre, aí na região sul, você já ouviu as prefeituras preocupadas, sinalizando preocupação? A gente percebe o governo com caixa cheio, a gente percebe aí um grande investimento do governo do estado nas prefeituras, ou seja, aportando para obras de infraestrutura, e há uma preocupação dos impactos dessa queda, né, de arrecadação teórica nesses investimentos. Você tem percebido, do ponto de vista aí das prefeituras, uma queixa nesse sentido? Eu tenho ouvido sobre diminuição de arrecadação nos municípios, aqui em Criciúma mesmo. Outro dia esse foi um dos temas abordados por aqui. Entretanto, se percebe, por exemplo, que nunca que a gente teve uma distribuição de muitos recursos para a área de saúde. Teve segmentos aí, teve municípios que devolveram, a maioria dos municípios devolveram dinheiro vindos nesse período emergencial. Então, também essa questão emergencial foi meio que
administrada num atropelo e outros itens de arrecadação têm diminuído, sim. Quase que de regra, as prefeituras têm reclamado nesse sentido. Entretanto, a gente percebe de outro lado também a vinda de recursos específicos para determinados projetos. Agora vai parar um pouco isso, especificamente aqui em Santa Catarina. Então, por isso tem se tratado muito dessa questão de um plano específico lançado pelo governo de Santa Catarina aqui. Mas, via de regra, sim, é o que eu ouço dos secretários, de secretários preocupados com a arrecadação. Aliás, isso confundiu minha cabeça essa semana, porque a gente teve a divulgação por parte do governo, da Secretaria de Fazenda, a informação de que o percentual de crescimento que nós tivemos, o real de quase 10%, né, e 22%, nos seis primeiros meses deste ano. Mas as prefeituras aqui têm tratado de redução na arrecadação e revendo o seu planejamento de investimento para o segundo semestre do ano. Agora sim, para encerrar esse bloco, Estela, eu quero te ouvir, você tocou nesse assunto no começo. Como é que você vê esse impacto nessa arrecadação, nesse plano de investimento do governo do Estado? As prefeituras têm que abrir o olho nesse ponto de vista? Como é que você analisa? Olha, eu conversei assim, algumas vezes já com o governo do Estado e olhando assim, os números também. A princípio, Santa Catarina, é claro que vai ter um impacto, o impacto vai ser de 5 bilhões, entre este ano e no ano que vem, mas a Fazenda mostra bastante segurança de que ela vai ter onde buscar recursos. Se a gente olhar a questão dos municípios, eles podem ter algum impacto no ISS, porque a gente que é um imposto importante para eles, porque a gente tem uma inflação alta, as pessoas estão consumindo menos, talvez tenha atraso no IPTU, enfim, a receita municipal ela é diferente, mas uma parte da receita municipal vem do ICMS do Estado. E isso tem, até agora, tem sido uma conta bem positiva, né? Bem poupuda, viu, Alexandre? Porque um crescimento nominal de 22%, a gente ter aí tirando 12% da inflação do período, 10% real, é um crescimento importante. As prefeituras, se depender de ICMS, elas não estão em crise. Outra coisa, o governo federal também arrecadou mais ou menos 25% a mais, e passa para os fundos municipais, né? O fundo de participação dos municípios, então elas estão com dinheiro a mais. O que elas podem estar fazendo alguma previsão assim de que vão ter dificuldade no futuro. O governo catarinense acredita que, no caso do ICMS, até no ano que vem, eles vão ter condições de compensar isso de alguma forma, porque o Estado tem essa economia diversificada, ela é crescente, teve investimentos novos, e além disso tem uma dívida ativa grande para ser cobrada. O Estado tem mais ou menos uns 30 bilhões ou mais para cobrar, ele está cobrando 8 bilhões parceladamente, e aí contratou muitos auditores fiscais, contratou outros técnicos, e vai cobrar, tem 10 mil empresas que não arrecadam ICMS e que deveriam estar arrecadando ICMS. É só chegar lá e tentar cobrar delas, porque elas estão ativas, estão funcionando, estão faturando, só que não estão arrecadando o que deveriam para o Estado. Então, Santa Catarina está meio tranquilo, mas a preocupação que a gente olha é o cenário nacional. Nem todo mundo é essa Suíça que nós somos, né? Então, a gente tem agora, no primeiro semestre, sem corte nenhum, só pelo impacto da crise da inflação, 16 estados não conseguiram repor a inflação, ou seja, eles tiveram crescimento de receita, mas que não compensou nem a inflação de 12%, cresceram menos do que isso. Nós crescemos 22%, mas eles cresceram menos e aí estão com dificuldade, e o cenário que eles veem no futuro, que vão ter muito mais dificuldade, porque agora já param de arrecadar com todo esse corte de ICMS de 18%, sei lá, de 20% ou 30% para 18%, e no ano que vem isso vai continuar. Então, a expectativa é de que no ano que vem eles vão ter que aumentar imposto. O cenário, assim, olhando para o futuro, é bem complexo, até porque talvez não consigam entrar nesses impostos que arrecadam muito, tipo combustível, energia e telecomunicações, que eram as principais fontes de receita. Não sei se eles vão conseguir criar um novo imposto depois do STF ter dito que são essenciais. Talvez tenha que ter uma mudança constitucional, ou vai para outras áreas. Onde é que você vai tirar mais dinheiro em outras áreas? É bem complexo, assim, a situação. Olhando para o futuro, olhando mais para o ano que vem, eu vejo. Vou fazer um breve intervalo. Na sequência, ainda temos tecnologia, temos saúde, temos habitação e ainda tem mais uma perguntinha sobre economia para a Estela. É rapidinho, já voltamos.
Estamos de volta, esse é o segundo bloco do Edição Extra. O primeiro bloco dedicamos praticamente toda a economia. Nesse nós vamos falar sobre tecnologia, mas ainda tem uma pergunta para a Estela Benetti, aproveitando o conhecimento que ela tem. Ela acompanhou muito essa semana a presença, a prestação de contas do governo do Estado, através do secretário de Fazenda, na Assembleia Legislativa, apresentando os números do Estado. Quais são os principais pontos que pode destacar, que também acabam ilustrando muito o nosso debate no bloco anterior? Olha, Alexandre, o secretário Paulini fez uma apresentação sobre o primeiro quadrimestre do ano, sobre como foi gasto, enfim, o dinheiro do Estado no primeiro quadrimestre. E um destaque dele foi a questão dos investimentos, né? Porque como a gente realmente, a gente está numa situação em Santa Catarina, que a gente nunca teve tanto dinheiro assim, o governo conseguiu reajustar salários, está conseguindo sobrar para investir recursos próprios, e aí a informação é de que no primeiro quadrimestre o Executivo Estadual conseguiu investir de recursos próprios R$1 bilhão, sendo 250 milhões por mês. E esses recursos foram bem distribuídos assim, para educação, tipo obras em escolas, para saúde, obras em impostos, e, enfim, várias obras. E também aqueles recursos para as rodovias federais que o Estado aportou, mais de 100 milhões foram pagos neste primeiro quadrimestre para, enfim, finalizar essas obras federais aí nas rodovias. E aí teve, enfim, outra informação é da Previdência, né, que a Previdência do Estado está melhorando, porque iniciou a reforma está em vigor, é a reforma da Previdência, e ela prevê que mais que os trabalhadores do Estado contribuam mais, então tem um equilíbrio maior das contas da Previdência também. Foram basicamente esses destaques assim, nessa audiência pública aí de apresentação de contas, Alexandre. Maravilha. Vamos lá então falar essa semana aí o governador que sancionou a lei que cria o programa de estímulo à implantação das tecnologias de conectividade de móvel no estado de Santa Catarina, nada mais é que a tecnologia 5G, já tem algumas capitais, Brasília e outras capitais nacionais que também começaram agora, Florianópolis vai receber primeiro, depois tem um plano aí a médio e longo prazo para chegar em toda Santa Catarina, é o futuro, é a tecnologia chegando para a comunicação. Lembrando, né, mestre, nós talvez tenhamos a mesma idade do tempo que a gente tinha que ficar um ano para conseguir uma linha de telefone e pagava um mundo de dinheiro. Tu é bem mais jovem, eu tenho um pouco mais de experiência do que você, mas olha aqui, um pouco mais de tempo vivido, isso não dá para transformar isso em experiência também, né? Mas brincadeira à parte, o que mais me chama a atenção nessa questão do 5G é num ritmo de 5G que os municípios e até estados fizeram o debate e aprovaram as suas leis. Você lembra, não muito tempo, quando da polêmica que a gente tinha com relação à instalação das antenas de telefonia celular. Olha o debate que a gente tinha, o reflexo disso na saúde. E agora nós tivemos em velocidade de 5G a aprovação da legislação aqui no Sul. Praticamente todos os municípios já aprovaram a sua lei, assim como o Estado, estão prontos para receber essas novas antenas que vão dar viabilidade para o sistema 5G. A minha inquietação é em relação ao diferente comportamento e impacto que vai ter esse sistema na vida nossa, no dia a dia, no comportamento do cidadão, quando se trata da comunicação, como nós estamos fazendo agora, e o setor industrial. Acho, de novo, que o mundo do agronegócio e a indústria, que são diferenciais nossos em Santa Catarina, vão nos colocar num ritmo ainda mais acelerado de crescimento em alguns outros estados brasileiros. Então, Santa Catarina me parece ser um dos estados que aguarda com maior expectativa a chegada e implementação definitiva em todos os seus recantos do sistema 5G. Já o cidadão comum me parece, pelo menos que eu tenho visto aí, tenho lido a respeito, a gente não vai mudar muito o nosso comportamento em algumas questões. Quem sabe nos
transportar e fazer algumas reuniões virtuais na sala dos nossos familiares, seja em Blumenau, seja em Florianópolis, onde quer que seja, nós podemos estar numa sala de forma virtual, aí, com 5G, um pouco mais à vontade, inclusive, e nos sentindo um pouco mais próximos disso. Mas o setor industrial e o do agronegócio colocam numa velocidade muito interessante a nossa economia. Sou um cara animado com essa chegada. E que bom que a aprovação da matéria, a votação, a discussão, até mesmo acompanhei a audiência pública a respeito, ela se deu no nível 5G, ou seja, na velocidade que a gente espera as coisas aconteçam nesse mundo tecnológico. Estela, você tem algumas informações, expectativas positivas de setores importantes da produção da economia de Santa Catarina? Oi, Alexandre, gostei, mestre, dessa sua relação aí, que foi, a aprovação foi na velocidade 5G. Pelo menos isso, né? Tá. Seguinte, olha, bom, para as pessoas, assim, eu, por exemplo, eu uso assim, o básico para trabalhar. Talvez a gente sinta o impacto do 5G. Quem vê muito filme, muito game, eu acho que talvez a gente consiga desenvolver muito mais a nossa indústria de games com o 5G, essa questão do metaverso, que envolve mais a vida das pessoas, né? E porque você pode baixar um filme com uma velocidade 100 vezes maior, mas a gente acredita que o impacto mesmo vai ser mais na indústria e na economia. A VEG de Jaraguá, ela foi parceira do Ministério da Ciência do Ministério das Telecomunicações, né? Para testar a tecnologia, para definir padrões. Ela começou a fazer esse teste no ano passado e ela identificou, por exemplo, que algumas coisas assim, já podem ser aplicadas muito bem. No geral, assim, eu falei com o executivo semana passada, ele disse que mudou bastante, já pegaram tecnologias novas, incluíram umas, tiraram outras, e ele disse que algumas coisas dentro da fábrica ficaram mais rápidas, que eles dizem o tempo de latência, né? Então, a latência, assim, na hora que tu pensa, tu passa um comando para o computador, ele já executa. Isso é um ponto positivo que eles constataram, mas para mudar operacionalmente, ele diz que ainda não tem equipamentos, assim, no mercado, e se você for comprar, é muito caro, tipo, o equipamento que você tem hoje de 4G para comprar um 5G dentro da fábrica custa 10 vezes mais. Então, a expectativa é de que a indústria ainda tem que desenvolver essas ofertas para melhorar. Outra coisa sobre prática, assim, no mundo mesmo, eles avaliam que vai ser muito importante para a medicina, que um médico do outro lado do mundo vai poder fazer um comando no mesmo instante, numa cirurgia virtual. Isso é uma coisa esperada, que vai melhorar. E no caso dos veículos autônomos. Mas como os veículos autônomos ainda não estão desenvolvidos, a avaliação assim, da empresa é de que a gente está no nível mundial. Tipo, a WEG ela tem fábrica na Alemanha, no centrão mais tecnológico da Alemanha, tem fábrica nos Estados Unidos, na China, na Índia e na Suíça, em Portugal. Então, ela concluiu assim que, em termos de aplicação do 5G na indústria, nós aqui no Brasil estamos no nível mundial. A gente não tem nenhum atraso. E também na aplicação para as pessoas, porque os Estados Unidos fez há 6 meses, mais ou menos, um lançamento parecido com o que o governo brasileiro fez agora para Brasília. Então, a gente está mais ou menos no mesmo nível, está todo mundo experimentando. E as antenas, eu não sei se vai fazer mal para a saúde ou não. Isso não entrei. Não sei se você avaliou isso, mestre. Eu sou uma hipocondríaca, mas eu confesso que eu nem olhei essa questão ainda. Não, é que essa foi a grande discussão do 4G, né? Aliás, da internet, né? Ela foi o grande debate. E agora eu imaginei que viria de novo esse debate, que isso pudesse atrasar a aprovação das leis. Também vivo com o telefone na mão, vivo embaixo de antenas e não senti nenhum reflexo, não sou tão preocupado com relação a isso, não, deixo para o mundo da ciência, e o mundo da ciência bate cabeça nesse sentido com grande frequência, mas eu diria ainda que, até ouvindo o que a Estela falou agora em relação à VEG, empresa catarinense, eu imagino que o gestor de uma empresa como essa e tantas outras, pelo menos é isso que se anuncia, pela velocidade que tem,
o 5G permite que ele possa, por exemplo, acompanhar uma reunião em qualquer unidade, em qualquer país do mundo onde tenha esse sistema, e possa sentir, inclusive, um ambiente onde ele vai fazer uma visita num desses locais, sentindo-se dentro desses locais. E, para arrematar, acho que, pelo menos nesse momento, 4G me parece que veio assim, para fechar o que eu disse anteriormente, veio mais para nós, indivíduo. E agora, o 5G ele vem mais no corporativo, ele vem mais no coletivo. Né? Então, e a outra coisa é que vai ficar... O 5G vem para acelerar essa questão de um período pós-pandêmico na nossa forma de comunicação. Porque a gente, na pandemia, entendeu que essa vida remota pode ser melhor aproveitada. E agora o 5G vem para dar um pouco mais de velocidade. Eu me lembro muito de fazer esses questionamentos com relação às antenas nos anos 2000, 2001, que tinha, aí começava a proliferar ainda muito longe dessas tecnologias do smartphone que vieram mudar o mundo ali em 2009, 2010. Mas aí se discutia a questão da internet, das antenas de telefonia. Agora, só para encerrar esse assunto, aí voltando um pouquinho, como vocês dois falaram muito bem, a questão do 5G é isso, é uma outra conexão, nem tanto para nós ainda, os cidadãos comuns, no uso do dia a dia. E o que eu vejo que o parlamento também pode ajudar e todos os órgãos de fiscalização é com uma qualidade melhor do serviço prestado pelas operadoras. Em Blumenau, na Câmara Municipal, chegou a se criar uma comissão municipal de acompanhamento do sinal da telefonia, porque é isso, a gente se vende muito, hoje tem uma oferta enorme, os nossos telefones não param de ser a gente ser toda hora com telemarketing nos ofertando, e muitas vezes tem muitas regiões que o sinal é ruim, a gente não tem clareza de que serviço é disponibilizado, funciona num lugar e não funciona no outro. Então, eu ainda entendo que falta uma clareza, né? Uma clareza de uma informação correta para a média das pessoas, que acaba prejudicando. Então, a gente não sabe qual é a operadora. Claro que tem mecanismos nisso, mas não chega ao cidadão comum. Vocês não entendem que talvez esse também fosse um papel importante aí de uma fiscalização maior, de leis que obrigassem as operadoras a dar mais transparência nesses processos? Eu creio que esse vai ser um problema que a gente vai enfrentar, né? Assim como nós enfrentamos com a questão anterior da internet nas antenas, eu creio que essa vai ser uma dificuldade que nós vamos também perceber, uma desigualdade de força, de velocidade nesse sinal quando da implementação do 5G. Isso me parece inevitável, que nós vamos ter determinadas regiões melhor contempladas e outras nem tão bem contempladas assim. Olha, eu realmente acredito, eu concordo com o Messer, a gente vai ter dificuldade. As operadoras, elas estão se preparando há muito tempo, têm equipamentos, os equipamentos são globais, mas só que realmente a gente, a telefonia até aqui, a gente sempre percebe dificuldade, tipo, você compra na sua casa um X de quantidade de internet, sei lá, e aí tem menos, a coisa não funciona direito. A gente tem que insistir e ter uma dedicação também. Eu sou meio desligada, assim, às vezes eu vejo uma pessoa na minha casa, tu não tá com a internet que tu comprou, mas eu tô, sei lá, para mim se funciona tudo bem. Então, de repente, muita gente age assim e a gente acaba tendo um serviço que fica aquém da necessidade ou aquém daquilo que a gente está pagando. Então, eu acho que é importante os órgãos públicos, as câmaras de vereadores se articularem para ver se realmente estão as normas, o que foi prometido está sendo cumprido. O Alexandre, fale. Só uma observação, eu já estou me imaginando no futuro, ainda não estou comprando aí terreno nessa proposta de metaverso, aí não, ainda não estou nessa, mas já estou me imaginando no futuro. Eu acho que centros, os nossos chamados distritos industriais nos municípios vão trabalhar, inclusive, de forma mais concentrada. Os municípios vão ter que fazer adaptações. Aliás, esse foi um assunto discutido em audiência pública realizada aqui em Criciúma por ocasião da preparação para a elaboração dessa lei. Então, eu acho que nesse sentido nós também teremos centros, regiões
melhor atendidas e, com isso, também até a concentração de determinados segmentos do setor de indústria que vai buscar essas áreas para ter esse melhor atendimento. Que vai ter regiões mais ou menos, é inevitável. Aí reforça isso que você está falando. Vão ter regiões mais privilegiadas que outras, porque vai ter um poder econômico melhor para ter uma instalação de uma antena, um sinal mais potente. Bom, nós vamos encerrar esse segundo bloco. No terceiro, nós vamos falar rapidamente de saúde e de habitação. Esse é o Edição Extra. Rapidinho, já voltamos. Estamos de volta, esse é o terceiro e último bloco do Edição Extra. Já falamos sobre economia, já falamos sobre tecnologia, agora vamos falar sobre saúde. Afinal, foi sancionada a lei que possibilita a aplicação de recursos do Fundo Estadual de Saúde na Rede Feminina de Combate ao Câncer, que executa um trabalho muito importante em Santa Catarina. Mestre, quero te ouvir aí, porque se tem um setor que trabalha de forma abnegada, de forma voluntária muitas vezes, é a rede feminina e faz um trabalho muito, muito importante por várias cidades de Santa Catarina. Eu espero, Alexandre, que essa possibilidade da injeção de recursos públicos nessas instituições que se destaquem aqui no sul do estado. Nós temos instituições maravilhosas, fazem um trabalho espetacular com o voluntariado. Que não haja um desestímulo justamente para essa questão do voluntariado, né? Que não se passe a esperar muito do recurso público, porque o lado bonito de todas essas instituições é justamente esse trabalho abnegado que é feito, como você disse, nessas instituições. Então, espero basicamente isso. Agora, é necessário, convenhamos, são instituições que já mostraram a sua credibilidade, transparência precisa existir, vai ter que ser mantida muito mais do que tinha até então nessas instituições, mas nós temos hoje, eu li outro dia, acho que são 4 mil voluntários, 4 mil voluntários, né? Acho que eu ouvi você falar a respeito disso aqui nos bastidores, e nós temos um mundo muito grande de pessoas envolvidas nisso e de pessoas que necessitam desse atendimento. Acho que se corrige a bom tempo o que já deveria ter sido feito, de repente, que é justamente a adequação da lei. Então, o que a gente teve permitindo a aplicação, a aprovação de uma lei, uma mudança, que permite a aplicação desse recurso do Fundo de Saúde para essas instituições que antes não eram contempladas, né? Acho que vem em muito boa hora. Estela, qual é a sua avaliação? Um momento importante aí para. Bacana essa avaliação que o Messer fez, né? Para não tirar esse cunho, né? Que tão bacana do voluntariado, mas sempre com um dinheirinho no caixa, com trabalho, as coisas podem ser ainda melhores, mais bacana ainda do que o trabalho já desenvolvido até agora. É isso mesmo, o Messer tem razão, porque essas entidades viviam com doações e campanhas, e no momento que você. Que você tem um recurso fixo, mais seguro, dá uma tranquilidade maior, porque elas vão além, elas fazem o exame preventivo, mas elas também ajudam a encaminhar pacientes já doentes, pessoas em situação grave, pessoas que não estão conseguindo atendimento, e a gente tem uma precariedade ainda muito grande no atendimento de pessoas já doentes com câncer. E a prevenção eu considero super relevante. Eu acho que o Brasil ainda faz pouca prevenção na área de saúde, e quem tem plano de saúde consegue fazer, mas a pessoa que está no SUS tem uma dificuldade enorme em conseguir fazer prevenção, fazer exames, tem que esperar às vezes anos, meses, às vezes mais de 10 anos para algum procedimento médico. E aí quando a gente começa a oferecer mais oportunidades para prevenção, eu vejo isso muito positivo. É claro que eu entendo que a gente tem que fazer bem mais prevenção no Estado, é um atraso assim que a gente tem, e já que somos a Suíça, temos que ser referência, começar por aí também. E aí esse recurso eu acho que vai ser bem aplicado. Nós temos demandas enormes na saúde, mas eu acho que foi uma lei importante que agora esperamos que seja executada com rapidez, né? O Alexandre, deixa eu aproveitar só para fazer uma observação aqui. A Estela falou muito bem da questão da prevenção. Na prática,
Hoje, essas instituições fazem um trabalho muito bonito de prevenção com a conscientização e com um resultado muito melhor do que o poder público faz. A conscientização é mínima. O movimento do poder público, o resultado que ele alcança na conscientização do que é preventivo é muito pequeno, não se compara com o que essas instituições conseguem de resultado. Então, nesse aspecto, acho também bem importante, porque a gente precisa ter enormes resultados. Vemos aí o que está acontecendo com as vacinas. O Estado, os municípios, não estão conseguindo conscientizar a população da importância da vacinação, tendo índices muito baixos. Enquanto isso, a gente percebe que essas instituições, onde elas atuam, conseguem um resultado melhor de conscientização, que é o trabalho da prevenção. Eu vou falar uma situação que parece um tanto quanto contraditória. A gente está vivendo aí uma crise no atendimento pediátrico, com relação à falta de leitos para as crianças, né? Enfim, e também muitas dificuldades com relação aos tratamentos mais complexos. Mas se tem uma política que avançou foi na questão do repasse da área de saúde, com um papel muito importante para a Assembleia Legislativa e do governo. Se aumentou a rede de hospitais que recebem recursos do Estado, graças também a uma intervenção da Assembleia. Agora a gente vê a rede feminina. Então eu cito sempre o Hospital Santa Isabel de Blumenau, que é uma referência nacional em transplante de órgãos, que não tinha um aporte de recursos periódico, hoje já tem um valor na casa de 1 milhão por mês. Pô, é um hospital mega importante. O Vale do Itajaí não tem um hospital regional, não tem um hospital público do Estado. Então, essa foi uma área que se avançou muito na questão da rede hospitalar e com o papel decisivo da Assembleia Legislativa, que conseguiu inserir esses atores, no caso agora a Rede Feminina de Combate ao Câncer, nesse leque, né, de repasse de verbas do governo do Estado? Olha, eu considero bem importante isso. O Estado está fazendo um esforço geral. O Hospital Santa Isabel, você tem razão, é uma grande referência. Nós temos um problema de falta de atendimento hospitalar público em todo o Estado, né, Alexandre? A gente tem Blumenau, que não tem um grande hospital estadual. Nós temos Joinville. Joinville tem, mas é insuficiente, tanto que o Hospital Municipal de Joinville realiza atendimento para mais de 100 municípios, está tentando um acordo para ver se as prefeituras ajudam a pagar, porque quem paga hoje é o município de Joinville, 4 milhões por mês, aí ele fica com ruas esburacadas para poder pagar esse atendimento de saúde. E Chapecó, a gente está com uma situação gravíssima do Hospital Regional, que ele é um hospital filantrópico, mas que depende muito do Estado. Agora tem essa questão dos hospitais infantis, que foram até desativados no Sul. É um absurdo você desativar uma estrutura e não pode deixar acontecer isso. E aí a gente está em situação caótica. Então, melhorou, o Estado tem mais dinheiro, mas a gente precisa correr muito, né, para oferecer uma situação adequada para o atendimento público, né? E que é a maior parte, muita gente perdeu o plano de saúde, muita gente foi para o SUS, e aí a gente está se deparando com esse tipo de problema. Messer, importante o papel aí do governo e principalmente da Assembleia Legislativa para colocar esses atores aí no radar do governo. Deixa eu aproveitar, até porque nós estamos aqui na TVAL e eu imagino que o nosso telespectador que está nos acompanhando aqui é aquele telespectador que acompanha com mais frequência. Infelizmente, alguns catarinenses não o fazem como nós deveríamos fazer, o trabalho dos parlamentares que é exposto aqui, é mostrado aqui na TVAL. Chamo a atenção de novo para um momento que a Assembleia teve quando da distribuição de recursos, a instalação de equipamentos no interior. Naquele momento, a Assembleia teve um protagonismo importantíssimo que foi instalar o acompanhamento de tudo isso em todas as cidades de Santa Catarina. Aquilo valeu muito, aquele momento foi muito importante. Eu creio que nesse período da Assembleia Legislativa pode ganhar aquele prêmio Puskás de Gold Placa, né? Eu acho que foi um dos momentos mais importantes da Assembleia.
É nesse contexto que a gente consegue entender a importância de um parlamento, de um deputado comprometido com a cidade, com a região, com as políticas públicas. Há um consenso, né? Há um senso geral aí de uma crítica generalizada aos políticos, mas tem muita coisa boa e sem ele, se tudo já está difícil, sem uma boa política seria mais difícil ainda. Gente, rapidinho para encerrar, o nosso tempo já está esgotando. A Assembleia aprovou nessa semana o programa. O programa SC Mais Moradia, né? Que é uma iniciativa do governo do estado aí para tentar minimizar alguns problemas pontuais. Mestre, fala rapidamente para nós aí qual é a sua avaliação desse programa. Eu ainda quero ver esse programa avançar um pouco mais. Percebi, acompanhei em audiências realizadas a respeito desse programa. Ele ainda vem num número insuficiente para a realidade, né? No setor. Da construção civil, nós temos aqui no sul do estado mesmo, temos grandes construtoras fazendo inúmeros projetos aqui, e a gente está percebendo que até o sistema financeiro do governo federal, fazendo a liberação de alguns recursos, está começando a ficar inacessível por parte de muitos catarinenses, por não preencherem os requisitos básicos para obter esses recursos oferecidos através do sistema, por exemplo, da Caixa, o que me leva a crer que cada vez mais será necessária a intervenção do governo com a criação dessa política na área de habitação. Então, me parece que o governo está na linha, o governo, quando eu falo governo, o contexto todo, falando de executivo, de legislativo, está no caminho, tocou o dedo na ferida, que é uma questão habitacional, entretanto, ainda em valores extremamente baixos, né? Precisamos ainda ver mais. Estela, pegando esse gancho para a gente encerrar, e ainda assim, a gente está com uma dificuldade que não há um plano nacional de habitação, a gente não percebe um investimento mais forte na habitação, e a gente percebe também muita gente com dificuldade, que não é o caso desse plano, que tem algumas questões bem pontuais que estão previstos nesse projeto do governo do estado. Olha, o projeto do governo do estado é importante porque nós temos aqui no estado mais ou menos 600 mil pessoas em condição de pobreza e elas não têm condições muitas não têm condições de ter casa própria, tem gente em áreas vulneráveis e a gente sempre tem que ter, eu acredito que como a habitação é estratégica para a qualidade de vida das famílias, das crianças, do desenvolvimento, é muito importante ter esses programas. Muitos países têm, Singapura tem projetos que você não consegue perceber se o prédio lá é popular ou não, de tão bonitinho que é. E aí nós temos que ter. No caso, você tocou no governo federal, eu tenho feito matéria sobre habitação e o governo federal tem o Casa Verde e Amarela, que é o sucessor do Minha Casa Minha Vida, e ele realmente é um programa instável. Ele exige mais investimento do governo federal, porque tem que oferecer um imóvel acessível para a família comprar, e ele tem sido bem fraco assim, nos últimos anos. Quando aparece uma eleição, de repente cresce a oferta de imóvel da Verde e Amarelo, da linha Verde e Amarela. Depois, Casa Verde e Amarelo. Depois desaparece. Assim, é muito triste, né, ver. Nós temos um déficit habitacional gigante e essa instabilidade no cuidado da habitação popular, que é uma coisa que a gente tem que resolver. O Brasil não poderia ter tanta favela, não poderia ter tanta situação assim, desigual para a moradia. E a gente tem essa pendência, é uma dívida muito grande que a gente tem com as pessoas mais pobres no Brasil. Chegamos ao final. Estela Benetti, obrigado pela sua participação com a gente, obrigado pela aula de economia, principalmente no primeiro bloco. Acho que eu e o Messer aprendemos, espero que todo mundo que esteja em casa também aprendeu muito. E realmente, Messer, você falou no começo, é uma dificuldade, né? Não é qualquer um para esmiuçar para as pessoas a questão econômica. A maioria dos jornalistas tem uma dificuldade e você fez isso de forma brilhante. Obrigado pela tua presença aqui. Eu que agradeço a participação, é sempre uma alegria, enfim, participar do Edição Extra, acompanhar os temas do estado que a gente noticia no dia a dia, poder compartilhar com mais gente, né? Porque é sempre uma oportunidade a mais de passar informação além daquilo que a gente já divulga nos nossos veículos. Muito obrigada. Que legal. João Paulo Mestre, mais uma vez, que legal te reencontrar. Obrigado aqui pela tua presença com a gente. Alexandre, é sempre um prazer. Apenas dizer que, às vezes, eu vejo a Estela falando para a gente aqui de economia.
É a humildade, a forma, parece que ela não tem a percepção do quanto ela influencia, nos orienta e quanto ela nos ajuda em traduzir essas questões de economia, né? Às vezes eu percebo assim que parece, Estela, que não, eu estou apenas... Você está nos dando uma aula. Hoje foi mais ou menos, foi mais uma vez assim. Muito obrigado, parabéns pelo teu trabalho. Alexandre, da mesma forma, é um prazer muito grande a gente estar sempre aqui. E até uma próxima oportunidade. Com esses dois feras, eu agradeço a você pela companhia até agora. Um grande abraço. Até a próxima.